Oi, pessoal, eu sou a Cata e hoje nós vamos fazer este barrado aqui, olha. Tá? Ele é feito separado do tecido e depois a gente prega, tá bom? Então, neste vídeo eu vou passar como que faz o barrado e no próximo vídeo nós vamos fazer o bordado dele, tá bom? Então, por enquanto é só o barrado, tá? E a gente vai fazendo ele assim de carreira ida e volta. Tá? Então, ele é como se fosse uma carreira única, tá? Então, para fazer este barrado, eu vou usar um fio com a textura 151, é esse mais fino, né? Se você quiser fazer com aquele mais grosso, pode fazer também, bom? Então, nós vamos iniciar pelas correntinhas, tá bom? Então, nós vamos fazer 40 correntinhas. Ah, não falei da agulha, né? A agulha para este fio é a 1,25, tá bom? Então, iniciamos aqui fazendo 40 correntinhas, tá bom? Eu já fiz as minhas aqui para não precisar ficar contando junto com vocês, tá? Então, nós vamos iniciar nesta parte aqui, olha. Nós vamos iniciar as correntinhas daqui, tá? E daí, a primeira carreira, vamos voltar por aqui, tá? Então, o início vai ser aqui neste barrado, tá? Então, fazemos as 40 correntinhas. Aí, aqui no início, eu vou fazer um ponto alto na quarta correntinha, e mais dois pontos altos, um em cada correntinha, tá? Vou fazer um bloquinho aqui com quatro pontos altos. Tá? Vou fazer duas correntinhas. Vou pular duas correntinhas e vou na terceira e faço um ponto alto. Tá? Então, aqui vou fazer os espacinhos vazados. Duas correntinhas, pego uma laçada, pulo duas correntinhas, vou na terceira e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo duas, vou na terceira e faço um ponto alto. Então, aqui deixa eu ver quantos que nós temos que fazer. Eu preciso de 10 espacinhos, tá? Vai dar 10 espacinhos aqui. Então, já tem um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, e 10, tá? E vou fazer aqui mais três pontos altos. Para ficar aqui com um bloquinho de quatro pontos altos. Ah, então ficou assim. Agora nós vamos subir três correntinhas. Vamos virar nosso trabalho e vamos aqui dentro deste primeiro espacinho aqui. Vou fazer quatro pontos altos. Um, dois,
três e quatro. E duas correntinhas. Vou no próximo, pulo esse espacinho, vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto. Tá? Então, vou fazer assim os espacinhos até chegar lá no final da minha carreira, tá bom? Daí eu volto para fazermos a próxima. Então, pessoal, aqui eu cheguei no final. Então, eu faço esse bloquinho com quatro pontos altos, subo três correntinhas, repito este bloquinho de quatro pontos altos, que vai ser aqui a minha barrinha, onde eu vou pregar no tecido depois. Tá? Fiz quatro pontos altos, duas correntinhas, vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Então, aqui eu vou fazer seis espacinhos aqui. Então, já tenho um, dois, três, quatro, cinco, e seis, certo? E vou fazer dois espacinhos fechados aqui. Então, dentro do espacinho, eu faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, eu faço um ponto alto. Dentro do espacinho, eu faço mais dois pontos altos. E um ponto alto no próximo ponto alto, tá? E faço duas correntinhas, vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pego uma laçada e vou dentro desta argolinha aqui. Vou fazer quatro pontos altos. Três e quatro. E duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Então, ficou assim. Então, eu subo três correntinhas. Viro meu trabalho, vou repetir dentro deste lequinho, vou fazer quatro pontos altos, dois, três e quatro, e duas correntinhas, e mais quatro pontos altos. E duas correntinhas. Olha, pulo este bloquinho, vou no último ponto alto dele e faço um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Então, aqui já vou começar minha flor, já vou aumentar aqui. Então, vou fechar este quadradinho, vou fazer dentro dele dois pontos altos. E um ponto alto sobre cada ponto alto. Tá? Cheguei aqui no último ponto alto.
eu vou fechar mais um quadradinho. Então, vou fazer mais dois pontos altos dentro dele. Dois pontos altos e um ponto alto no próximo ponto alto. Então, só deixa eu contar aqui para vocês conferirem aí. Tem que ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos aqui no total, tá bom? E vou terminar a minha carreira com os espacinhos vazios e o bloquinho de 4 pontos altos, tá bom? Então, eu cheguei aqui no final da minha carreira. Então, vou subir 3 correntinhas. Vou repetir este bloquinho aqui com 4 pontos altos. E esta próxima carreira, eu vou repetir o que eu fiz na anterior. Então, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Por 5 vezes. Então, já tenho 2, 3, 4 e 5, tá? E vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto seguinte. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12 e 13. E duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas e repito o lequinho aqui. Quatro pontos altos. Dois, três e quatro. E duas correntinhas. E mais quatro pontos altos. Um, dois, três. E quatro, tá? Então, agora faço três correntinhas, viro meu trabalho, repito este lequinho com quatro pontos altos, duas correntinhas e mais quatro pontos altos. E duas correntinhas e vou neste último ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. E agora nós vamos fechar esses dois espacinhos anteriores a esses pontos altos. Então, vou aqui dentro e faço dois pontos altos, um ponto alto no próximo ponto alto, dois pontos altos dentro do espacinho. E um ponto alto no próximo ponto alto. Tá? Então, fiz aqui, fechei dois bloquinhos aqui com sete pontos altos. Então, agora eu faço
duas correntinhas, vou pular dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto, tá? E vou fazer mais seis pontos altos aqui para ficar com sete. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, e duas correntinhas, e pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto, e vou fechar esses dois quadradinhos, vou fazer sete pontos altos aqui no total, dois dentro dos espacinhos. E um ponto alto no próximo ponto alto, tá? Para fechar sete pontos altos aqui. E duas correntinhas e termino a carreira com os espacinhos vazios. Três espacinhos vazios e mais o bloquinho com quatro pontos altos. Terminei aqui esta carreira. Subo três correntinhas, viro, faço um ponto alto em cada ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. E vou fechar este próximo espacinho. Faço dois pontos altos dentro do espacinho e vou fazer um ponto alto em cada ponto alto seguinte. Tá, então, fiz aqui até no último aqui, né? Vou dentro do espacinho e faço dois pontos altos e um ponto alto no próximo ponto alto. Tá? Aqui vai ser mais uma pétala da flor. E aqui no meio, eu vou fazer dois espacinhos vazios. Então, eu faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro. E faço um ponto alto, duas correntinhas, vou neste último ponto alto e faço um ponto alto, vou dentro do espacinho e faço dois pontos altos, e vou fazer um ponto alto em cada ponto alto seguinte. Tá? E vou aqui neste próximo espacinho e faço dois pontos altos e um ponto alto no próximo ponto alto. Tá? E faço duas correntinhas, vou neste próximo ponto alto e faço um ponto alto, duas correntinhas. E vou fazer um lequinho com quatro pontos altos,
duas correntinhas e mais quatro pontos altos. E faço três correntinhas, viro meu trabalho, repito o lequinho. Quatro pontos altos. Duas correntinhas e mais quatro pontos altos. E duas correntinhas e um ponto alto neste último ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. E aqui eu vou repetir um ponto alto sobre cada ponto alto. Então, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 e 13. Tá? Aqui no meio eu vou repetir os dois espacinhos, faço duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Então, aqui no meio vai ser o miolinho da flor. Então, duas correntinhas. E um ponto alto no próximo ponto alto, e vou repetir a mesma coisa aqui. Vou fazer um ponto alto em cada ponto alto. Então, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, 10, 11, 12 e 13. E duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas e os quatro pontos altos aqui no final. Dois, três e quatro. Tá? Então, vou subir três correntinhas, vou virar meu trabalho, vou fazer um ponto alto em cada ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. E vou fazer aqui sete pontos altos. Então, já tenho um, dois, três, quatro. Cinco, seis e sete.
e faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. E vou fechar esses dois espacinhos aqui. Então, vou fazer dois pontos altos dentro do espacinho, um ponto alto no próximo ponto alto, dois pontos altos dentro do espacinho e um ponto alto no próximo ponto alto, tá? Sete pontos altos aqui e duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. E vou fazer aqui sete pontos altos. Então, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete. Tá? Então agora vou fazer duas correntinhas. Vou fazer um ponto alto aqui neste último ponto alto. Mais duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Mais duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Então, vou fazer aqui três espacinhos. Então, aqui nós vamos começar a diminuir para fazer o bico aqui agora, tá? Então, eu vou fechar este quadradinho. Então, ao invés de fazer este ponto alto aqui, pegando aqui neste ponto alto, eu vou desmanchar ele. E nós vamos fazer dentro do espacinho aqui, deste último espacinho. Então, vou fazer aqui quatro pontos altos dentro do espacinho, três e quatro, tá? E vou subir três correntinhas, viro meu trabalho, pego uma laçada, vou pular este bloquinho, vou vir aqui neste primeiro espacinho e vou fazer quatro pontos altos aqui. Três e quatro, e duas correntinhas, e vou neste próximo ponto alto e faço um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. Então, aqui eu fico com um, dois, três, quatro espacinhos aqui. Agora, vou fechar este próximo aqui. Então, vou fazer dentro dele dois pontos altos. E um ponto alto em cada ponto alto seguinte. E dentro deste próximo espacinho, eu vou fazer dois pontos altos. E um ponto alto no próximo ponto alto, tá? Fico aqui com 13 pontos altos. E duas correntinhas, pulo um ponto, dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto, tá? Então, vou terminar a minha carreira aqui com espacinhos, tá? Até chegar lá na minha barrinha. Então, pessoal, cheguei aqui no final da minha carreira. Então, subo as três correntinhas, viro, repito aqui os quatro pontos altos.
duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Então, aqui vou repetir o que eu fiz na carreira anterior, tá? E aqui vou fazer um ponto alto em cada ponto alto. Então, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e 13. E duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, pego uma laçada. Então vou neste último ponto alto e no ponto alto não, vou neste último espacinho e faço quatro pontos altos. Três e quatro. E subo três correntinhas, viro, pego uma laçada, vou neste espacinho, ó, pulo este bloquinho, vou dentro do espacinho e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. E duas correntinhas. Vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. E vou fazer aqui sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. E vou fazendo assim até chegar lá na minha barrinha, tá? Duas correntinhas e um ponto alto. Chegando aqui na barrinha, eu repito os quatro pontos altos seguintes: dois, três e quatro. Tá? Então, terminamos aqui a primeira flor. Agora, eu vou fazer o intervalinho delas aqui, que depois vai ser uma repetição, tá? Daqui de baixo. Então, vamos lá. Três correntinhas, repito os quatro pontos altos da barrinha. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto.
Então, nesta carreira, pessoal, nós vamos fazer só espacinhos aqui, tá? Para ficar um intervalinho entre uma flor e a outra, tá? Só vai mudar lá no final, quando a gente for fazer os bicos, tá? Então, aqui eu vou fazendo espacinhos, né? Até chegar lá no final. Quando eu chego aqui nesses pontos altos, eu pulo dois, né? Então, faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. Duas correntinhas, vou no terceiro ponto alto e faço um ponto alto. E continuo fazendo aqui, duas correntinhas e um ponto alto, tá? Duas correntinhas e um. Não, aqui não vou fazer ponto alto, vou fazer dentro do espacinho, tá? Então, aqui eu preciso ficar com, só para vocês darem uma conferida aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 espacinhos aqui, tá? Então, aqui dentro deste último quadradinho, eu vou fazer 4 pontos altos. Feitos 4 pontos altos, eu vou subir 3 correntinhas, vou virar meu trabalho e vou voltar aqui, olha. Então, neste primeiro espacinho, eu vou fazer 4 pontos altos. E 2 correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto, tá? E vou repetir os espacinhos até chegar lá na minha barrinha. Bom, vou terminar a minha carreira aqui então. Então, pessoal, aqui olha, agora nós vamos iniciar outra flor, tá? Então, aí é só você repetir desta carreira aqui em diante, tá bom? E deixar 2 carreiras de intervalinho em cada flor, né? Então, aqui a próxima carreira, você vai fazer o lequinho aqui para ir abrindo para cá, tá? Como nós fizemos aqui, igualzinho, tá certo? E como que você vai fazer a medida no seu tecido para saber se vai dar certo? Então, você pega lá o seu tecido e vai medindo, coloca ele na. Deixa eu virar aqui. Coloca ele esticadinho. E vai medindo aqui os motivos, tá? Não estica o crochê, porque senão ele não vai dar certo, tá? Então, você coloca ele normalzinho assim e vai medindo no tamanho do seu tecido quantos motivos você vai precisar, tá? O meu tecido aqui, ele tem 47 centímetros. Eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu fiz 7 flores dessa aqui. Tá? Se você usar uma linha mais grossa, lógico que vai dar menos daí. Se o seu tecido for menor, também vai dar menos, tá bom? Então, pessoal, vamos terminar nosso barrado. Vamos pregar ele no tecido, né? Vocês podem costurar na máquina ou à mão, como vocês queiram, tá? E daí, no próximo vídeo, nós vamos fazer o bordado na flor. E aqui no miolinho também nós vamos fazer diferente, tá bom? Então, se você está chegando agora no canal e não é inscrita, pode se inscrever para não perder as novidades, né? Se gostou, pode deixar um joinha, tá? E fiquem com Deus. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.